Fala galera, tudo bem com vocês? Então, gente, eu resolvi aqui gravar mais um vídeo para vocês aqui do quintal de casa. Eu plantei dois pés de chuchu, né? Fiz aí duas mudas e tem um deles que já está desenvolvendo bastante, né? Está crescendo. E eu vou fazer aqui uma casinha aqui para ele, né? Para ele poder ramar um giralzinho. E eu vou estar mostrando para vocês, beleza? Então, galera, aqui vocês podem ver aqui, ó, tá? Esse é o pezinho de chuchu. Vocês podem ver que ele já está procurando lugar para poder ramar, crescer. Vocês podem ver aqui, ó, que ele está caçando lugar de subir. Então, por isso eu vou fazer aí o giral para ele poder ramar, crescer e assim dar bastante chuchu aí. Eu já tirei aqui já alguns materiais, vocês podem ver aqui, ó. Já tem já umas madeiras já tiradas, tá? Do outro lado de lá também já tem. E aí eu vou buscar mais, que eu já deixei tirada. E vou estar fazendo aqui nesse local aqui, ó. Vou fazer aqui e do outro lado também, que é para poder ele ramar e dar bastante chuchu. Então vocês vão me acompanhando aí. Então, galera, estou indo agora ali na mata pegar as outras madeiras que eu já deixei tiradas. E aí, galera, vou estar levando lá para casa, né? Lá para o quintal de casa e dar sequência aí, então, né? No giral. Então eu achei interessante estar mostrando para vocês porque eu tenho certeza aí que tem muita gente que é da roça e está distante e vendo, né, a natureza, vendo aí essas coisas maravilhosas que Deus deixou, com certeza vai estar aí matando aí um pouco da saudade, né? Então, me acompanha aí. Pois é, galera, já estou aqui dentro da mata. E já estou aqui aproximando do local onde deixei aqui as madeiras, tá? Aí é só pegar, colocar aí no ombro e carregar. Já estou aqui aproximando, tá? Aqui vocês já estão vendo, galera, olha. Tá vendo só? Aí agora só vou só pegar e carregar. Pois é, galera, já peguei aqui as madeiras, tá? Vocês podem ver aí, ó. Tá um pouco escuro aí, mas dá de ver. E agora é só tá levando aí para casa e começar aí o trabalho, tá bom? Então vamos lá, viu? Até lá. Aí, galera, agora eu vou começar aqui abrir os buracos para poder estar colocando aqui os ganchos e aí começar aqui o trabalho de fazer o giral. Então, galera, é o dia seguinte. E eu estou aqui já quase terminando o giral. Já coloquei aí no chão aí os quatro ganchos. E agora estou fazendo aqui a cobertura, né? Vou fazer o trançado. E aí já fica pronto. Pronto, galera. Aí o giralzinho ficou pronto. Vocês podem ver aí, ó. Aqui está o pezinho de chuchu. Coloquei aqui uma vara aqui que é para poder essa rama subir aqui até chegar em cima aí, ó. Agora eu vou dar um giro aqui e mostrar para vocês. Aqui, galera, vocês estão vendo daqui, ó. Aí vocês podem ver. Aí está o geralzinho aí. Aí o pezinho de chuchu vai crescer. E com fé em Deus ele vai ramar aí em toda essa parte aí, né? No geralzinho todo. E aí
dá bastante chuchu. E daqui vocês estão vendo ele aí, ó. Tá vendo? Aqui é do outro lado da cerca. Ele vai subir aqui também, aqui, ó, na tela, até chegar lá em cima. Então valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, tá bom? Aqui está o geralzinho. Está pronto. Vou pedir a vocês aí que se inscreva aqui no canal, se você ainda não for inscrito. Deixa o like, tá bom? Compartilha. E até o próximo vídeo. Assim que ele for crescendo e ramar em cima, eu vou mostrando pra vocês, beleza? Então, até mais.